de esquecer. Tudo tem de ser esquecido nesta vida. Isto foi um convite do Rodrigo Areias, o realizador do filme, e temos andado a percorrer o país com o filme e a fazer a banda sonora, fazer estes 5 concertos, e foi uma noite fixe. Já tínhamos feito também uma vez num parque, num ringue, patinagem em Faro, e esta foi a segunda vez. Temos feito ao ar livre, outras vezes em auditório. Mas no verão acho que é fixe ser ao ar livre. Acho que as pessoas estão desejosas de ter a sua vida normal e ir a eventos culturais. E é importante que aconteçam estes eventos, sejam estes, sejam do teatro, dança, sei lá, várias áreas que aconteçam, porque a cultura é segura. Portanto, as pessoas estão aqui todas de máscara, a média temperatura à entrada. Coisa segura para as pessoas. As pessoas também precisam de saúde mental e eu acho que isto faz parte, é uma das coisas que faz parte do bem-estar das pessoas, da cultura. É um intérprete extraordinário, é alguém único na arte aqui do dedilhar, que depois junta toda esta dimensão, não só ligada a algo que de alguma maneira está na gênese deste projeto, que é pegar num texto e de alguma maneira procurar traduzir isto aqui para uma narrativa, e é isto que nós vimos aqui hoje com este filme. E depois é assim um lugar improvável onde coisas interessantes podem acontecer aqui no centro da cidade de Abrantes, mas perceber que hoje é o pontapé de saída dos Caminhos Literários, que é um projeto que nós, a par com o município de Sardual e com o município de Constância, acreditamos, porque acreditamos que o nosso território dá para explorar com estas múltiplas vertentes e com as múltiplas aprendizagens que a própria música, que as diferentes sonoridades trazem para projetos destes. E depois, naturalmente, agradecer ao Médio Tejo a forma como também conseguem catapultar isto, porque é exatamente aquilo que nós pretendemos, é trazer atratividade com projetos diferenciadores ao nosso território, a Abrantes, Constância e Sardual, e é isto que os Caminhos Literários pretendem fazer mesmo. Aquilo que o Dr. Ips aqui hoje trouxe é apenas e só o pontapé de saída para algo que pretendemos fazer ao longo dos próximos meses, com uma programação cultural em rede, com uma dinâmica única, com um projeto altamente singular, que tem sido reconhecido exatamente também por isso, e oxalá que continue a funcionar como funcionou aqui esta noite, pois para acabar.